Hein? Só tem aranha no quintal, pessoal. Ó, não gosto de matar aranha. Tá dentro de casa, tá viva. Deixei a aranha onde? Na garagem. Bem, pessoal, agora eu vou soltar a aranha no na garagem. Aqui na garagem, ela tá dentro de casa, né? Vamos ver se ela vai estar aqui. Aqui, ó.